dia, pessoal, ou boa tarde, ou boa noite. Vamos para máscara então de iluminação, tá? Que é a Diamond. Essa aqui hoje é a brinquinha que nós vamos aplicar. Meu cabelo tá assim porque eu acabei de lavar, tá? Com shampoo anti-resíduos. A primeira máscara que nós usamos, tá? Ela era para cabelos danificados, tá? Que era de reparação. Essa daqui é a máscara para cabelos normais, tá? Todo mundo pode usar, na verdade, mas o foco é cabelos normais, né? Quem não precisa de muitos reparos e também quem não precisa de muita hidratação, vamos dizer dessa forma, né? Bem, ela seria então um equilíbrio, né? Vamos imaginar que ela tá fazendo manutenção do meu cabelo que já tá saudável. Essa aqui eu já tenho considerações, porque eu já passei, tá, as três que eu vou trazer para vocês no cabelo da minha mãe. Então eu já sei como elas são, a máscara, no caso, as máscaras. Eu não sei no meu cabelo, porque hoje vai ser a primeira vez que eu vou usar essa daqui, tá? Em mim. Eu já usei no da minha mãe. Então, ó, essa daqui ela também faz o fiozinho, mas é um fiozinho diferente, tá? Daquela outra máscara, da verde, da de reconstrução. Todas elas vêm com essa proteção que eu acho bem bacana, tá? Essa máscara, eu tenho que falar para vocês, ó, ela já é um pouco mais densa, estão vendo? Que eu viro o pote, mas ela não desce rápido. Ela desce, mas demora bastante, tá? Então, ó, estão vendo? Ela vai descer, mas é bem devagar. Eu sinto que ela é uma máscara mais densa, mais pesada. E eu vou aplicar, se eu puder. Falar para vocês em relação ao cheiro dela, também é maravilhoso, tá? Só que essa daqui, o meu cabelo tá até um pouco embaraçado, assim, tá mais seco, né? A parte descolorida, porque tá sem condicionador. Essa máscara, quando eu apliquei no cabelo da minha mãe, foi. Eu até comentei com ela, nossa, ela tem uma textura mais grossa, sabe? Ela não é tão emoliente, ela não é tão molinha quanto as outras duas que eu apliquei. Tá? No caso aqui, então vamos aplicar na nossa máscara. Eu sempre uso o cabo do pente para não enfiar a mão dentro do pote, tá? Para não ter nenhum tipo de dano. Então, ó, é uma máscara que não cai, tá vendo? Ela é durinha. Não durinha, né? Mas ela é mais consistente. Também é bem boa, tá? Mas de aplicar, assim, é bem legal. Mas não é uma máscara que tá. Ó, o cabelo absorve também toda ela. A sensação que eu tenho é que ficou um pouco mais pegajosinho. Vamos falar que na primeira que eu apliquei, a sensação era de nem ter mais produto na mão, tá? Depois que eu terminei. Essa, ó, o produto já saiu da mão. Só que a mão tá escorregando. Então, é como se ainda tivesse um olhinho aqui, tá? Na minha mão. A sensação que eu tenho ao aplicar é essa. Vem bem pouco, ó, no pente. Ela realmente fica no cabelo. Eu não tinha reparado, mas agora que eu tô olhando aqui, eu tô reparando. E tem umas micro partículas de brilho prateado na minha mão, parece. Mas assim, não dá para vocês não conseguir ver porque é micro. Agora eu olhando nela que eu consigo até ver, mas assim, você olhando aqui você não vai conseguir ver. Porque são partículas muito pequenas, tá? Muito pequenas mesmo. E não tem textura, então eu não havia percebido antes, tá? É a primeira vez que eu tô percebendo, é a primeira vez que eu tô aplicando em mim. E eu gostei disso, tá? Tô interessada. Essa máscara, eu achei ela diferente de qualquer outra que eu já apliquei, no sentido da textura. O cheiro dela é muito bom. Quem já usou a linha Semi de Lino, aquela ampola azul, que é a de hidratação, é o mesmo cheiro, tá? Na minha lembrança vaga aqui. Tem muitos anos que eu usei, mas eu acho que é o mesmo cheiro, tá? Essa linha branca aqui me lembra bastante o cheiro da ampola de semidilino, aquela azulzinha. Então, quem já usou,
É mais ou menos o mesmo cheiro, tá? E vou esperar então 5 minutos. Daqui a pouco eu volto pra gente ver qual foi o resultado. Lembrando, eu não tô usando calor pra gente ver o potencial da máscara sem calor, tá? É pra ver como que ela funciona no cabelo, como que ela reage, tá? No cabelo sem calor. Porque se eu seco o cabelo, faço escova, o Babyliss, vai mascarar o efeito, né? Vocês não vão conseguir ver se teve frizz, se ficou estranho, sei lá. Então eu prefiro deixar secar natural e aí a gente discute o efeito. Então, até já. Sobre a máscara da linha Semi de Lino Diamond. Essa eu fiquei bem curiosa, eu já havia testado na minha mãe, tá? E, bom, eu não havia testado no meu ainda, foi a primeira vez que eu testei. Como vocês viram, essa é uma máscara bem mais densa, tá? Do que a reconstrutora. Eu até esperava que ela fosse. Que isso fosse o contrário, né? Eu achei que a reconstrutora fosse ser mais densa, mas na verdade é essa que é a de brilho que é mais densa. Essa é indicada para cabelos normais, mas também qualquer cabelo pode usar, né, gente? Não tem restrições nesse caso. Não é uma máscara que assim só cabelo X pode usar, tá? Qualquer um pode usar, mas a indicação é para cabelos normais. E três características são características em comum, tá? Das três máscaras que eu vou trazer para vocês, né? Hoje é a segunda. E essas características são, como eu citei no vídeo anterior, brilho, tá? Então, um brilho maior, tá? Proteção da cor e proteção UV e antipoluição. Tem agentes antipoluição. Então, a gente tem aí a saúde do cabelo melhorada, tá? E o plus dessa daqui é um complexo multivitamínico, tá? Que é diferente da reconstrutora. Na reconstrutora a gente tem outro ativo específico. Se você quiser saber qual é, entra lá no vídeo. E nessa aqui nós temos então complexo multivitamínico. Então vai devolver, tá, ainda mais a saúde do nosso cabelo. Assim como a Semi de Lino Reconstrução, a Semi de Lino Diamond também tem outros produtos na linha, certo? Então, ela também é uma linha bem completa, tá? Tem cinco produtos ao todo. Então, dá pra você adaptar, né? O que da linha que você acha que vai se encaixar na sua rotina. Então, mesmo que você não queira usar a máscara, tem shampoo, tem condicionador leave-in, tem fluido. Então, você vai conseguir com certeza achar algum produto dessa etapa nutrição na linha que você consegue encaixar no seu cronograma. Falando agora, então, dos resultados, né? Que é o que todo mundo quer saber. Então, eu tô mostrando aqui pra vocês, ó, deixando vocês verem. Vamos lá. Sobre o cabelo, ficou soltinho, ó, assim como a de reconstrução. Meu cabelo tá soltinho, ó. Eu balanço e ele balança junto, tá? Não é aquele cabelo que fica também pesado, encebado. Eu gostei muito disso. Eu tava bem preocupada, confesso pra vocês, quando eu apliquei, tá? Se ia pesar o meu cabelo, porque meu cabelo é bem fininho. Então, qualquer coisa pesa, tá? E não aconteceu isso. Ele ficou super soltinho, tá? Bem aquela sensação de cabelo limpinho. E novamente, eu só usei o shampoo anti-resíduos de outra linha, tá? E aí eu vim então com a máscara e o resultado foi esse daqui. Eu achei que tá assim, ó, bem brilhoso. Eu consigo nitidamente ver o brilho refletido, ó. Inclusive na parte que está descolorida, ó. Quando eu passo a mão aqui, ó, tô vendo que o brilho desce junto. Ó, vou olhando onde está passando meu dedo, o brilho desce junto. Então eu realmente gostei dessa máscara aqui também, tá? Eu achei o efeito dela bem legal. E eu notei, tá, que ela deixa o meu cabelo até mais comportado do que a máscara reconstrutora. Então, como o meu cabelo aqui tá virgem, né? Essa parte aqui de cima um pouquinho mais escura. E tem essa parte que tá descolorida. Eu sinto necessidades diferentes, tá? Mas ela conseguiu atingir as necessidades das duas. Dos dois locais. Então, aqui na raiz, né? Que já tem uma tendência maior à oleosidade. Não pesou, tá? Ficou super gostoso. Tá bem hidratado, bem brilhoso. Nada com aspecto oleoso. E a parte aqui que tava bem ressecada, tá? Tava realmente precisando dar uma boa recuperada, eu notei que deu, tá? Como vocês estão vendo, ó, eu falei pra vocês, secou sem calor, tá? E, ó, eu achei que tá bem bonito, tá com aspecto de cabelo saudável. Apesar de estar descolorido, eu achei que essa máscara deixou meu cabelo bem comportado,
zero frizz, tá? Inclusive aqui no comprimento, que é muito positivo. Ai, a parte da frente aqui, ó, tá ficando um pouco chata porque a progressiva tá saindo já e aqui começa a ficar tudo assim, sabe? Com essa máscara não ficou, eu achei que meu cabelo secou até mais liso, tá? E mesmo ao natural. A minha máscara veio da Boutique da Beleza. O link para vocês adquirirem, se vocês quiserem, está aqui no box de informações. Eu vou deixar tanto dela sozinha quanto do cronograma, caso vocês queiram, né? Comprar o cronograma completo. O valor é super acessível. Pela qualidade do produto, chega a ser até um absurdo. Eu achei bem barato, tá? E o resultado é muito legal. Então, vale muito a pena testar. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Tá super aprovada essa daqui também. E essa eu indico, tá? Pra quem tá com os cabelos aí mais, digamos que com dificuldade pra domar os fios, tá com bastante frizz, tá com aquele cabelo com aspecto opaco. Então, é uma máscara que vai dar um plus, assim, pra vocês, sabe? Super recomendo ela pra isso. E pra quem quiser testar também, fiquem à vontade, gente. Não tem limitações, mas muito bacana essa daqui também. Espero que vocês tenham gostado do resultado. Se já testou, deixa aí nos comentários e me conta o que que você achou, que eu quero muito saber a sua opinião, tá bom? Beijo e até a próxima. Tchau!